Nossa senhora, vocês ouviram isso? Esse é o barulho do microfone, acredita? Bom dia, meninas. Tudo bem com vocês? Ai, ai. Deixa eu ligar aqui o coisa. Olha aí. Cadê minha caneta? Todo dia é isso, né? Cadê minha caneta, mano? Mas eu realmente não sei onde ela tá. Tá aqui, tá debaixo do teclado. Então, gente. Bom dia, quem tá aí? Fala comigo agora. Tem uma pessoa aí. Já divulguei em tudo quanto é canto. Pô, aqui agora que eu vi que tá faltando. Hã? Tá estranho nessa janela aqui, hein? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. É, ué. Vou baixar um pouquinho essa música. Se tá melhor. Então, gente, hoje. Vou terminar esse cenário aqui, se Deus quiser. Eu tinha feito uma listinha de coisas que falta. Aliás, eu vou até escrever no papel, que eu acho que fica melhor pra me organizar. Ah, vou escrever aqui nesse papel. Coisinha. Tô no mouse, minha gente. Ah, cara, aqui em cima depois ele tá falando. Muito bem. Ah, porra, o WhatsApp descarregou. Aguentei. Bom, mas o cenário tá pronto, olha só. Todas as casinhas estão feitas. Falta fazer uma versão delas, uma versão noturna, né? Nossa, agora que eu vi, tanto que isso aqui tá diferente um do outro. Enfim. Tá. Vamos ver aqui. Versão das casas noturnas, então casa à noite. Noite. Fazer uma horta. Eu tinha separado também as coisas que eu quero botar na horta. Horta, postes. E plantas. Aqui na horta, milho, tomate. Mandioca. Alface. Alface, eu quero só uma couve, na verdade. Cenoura. Cenoura é a mesma coisa. Só uma coisa rasteira. E bananeira. Pronto, vai ser isso, Juxi.
Olá, Duda! Bem-vinda lá e tudo bom? Duda XYZ. Duda. Duda. Tô aqui separando aqui as coisinhas que eu vou ter que fazer na live hoje. E já vou começar aqui, corrigindo um pouquinho essa casa. Que eu não tô muito satisfeito, não. Essa cor tá muito estranha, né? Eu tinha feito, deixa eu ver a abertura antiga dela aqui. Aqui. Era desse jeito mesmo, olha que estranho. Eu só copiei a janela e colei aqui. É, não gostei muito não. Enfim, eu vou refazer isso. Só pra ficar mais condizente com o resto. Aliás, eu posso deixar talvez essa cor aqui, né? Que estranho. Uma cor muito diferente. E tá bom. Eu devia ter exportado as coisas agora que eu parei pra pensar. Mas então hoje vai ser dia de hortas e. Só, simplesmente isso. Eu acho. Eu acho que isso aqui tá muito forte, né? Essa cor aqui não tá gostando, não. Vou baixar o contraste aqui só. Deixar assim no mínimo mesmo. Melhor. Ah, que mais? Que mais? Acho que só isso, né? Agora uma coisa que eu. Uma coisa que eu vou fazer também é definir o local que as árvores vão ficar. Ah, eu ia fazer uma Kombi pra essa casa aqui, né? Kombi não, um carrinho. Ah, uma Kombi, eu acho que uma Kombi vai ficar legal. Eu tinha feito um carrinho. Talvez eu possa até colocar aquele carrinho em outro lugar. Botar o carrinho, tipo, aqui. Vou até nessa casa aqui, talvez. Eu acho que um carrinho aqui vai ficar show, hein? Tipo, vou botar um carrinho aqui. Quer ver, ó? No sketch que eu tinha feito. Não é isso, né? Também isso não. Onde é que tá isso? Agora eu vou achar, né? Nossa, pera aí, a cena antiga tá aqui ainda. Do Rio. Porra, será que eu joguei fora o negócio? Chocado, acho que eu joguei fora. Que é isso? Eu não lembro de ter feito isso não. Tô ficando doido. Nossa, mas a gente ficou tão bonitinho. Agora eu não sei se eu fiz esse padrão aqui pra essa parte ou não. Nossa, que lindo que ficou isso. Eu acho que não foi pra esse lugar que eu fiz isso. Deixa eu abrir um. Foi o seguinte, deixa eu abrir um outra cena, que é a do Rio. Que eu acho que é aqui, ó. Que é. Não, pior que não. Mas, gente! Minha gente. Que bonitinho que ficou isso. Então vou deixar assim mesmo. Agora, eu joguei fora mesmo o carrinho, velho. Que bosta. Parece, né? Pelo menos.
Oxi. Fiz cor diferente. Tô ficando doido, gente. Tu. Ah, é cor diferente mesmo. Que bom. Caralho, de asa. Pronto. Cadê você, gente? Quem que tá aí? Ah, aqui o sketch, ó. Aqui o carrinho, ó. É, eu vou deixar esse carrinho do lado de cá, que eu gostei muito dele. Com a antenona. E aqui eu vou fazer uma Kombi. Por esse lado de cá. Pra ficar legal, né? Isso aqui que eu já vou sumir com as casas. A árvore fica na frente das casas da frente. Ops. Aqui, ó. Nossa, tem muita camada nessa coisa, hein? Jesus. Deixa aqui de baixo. Que essas são as camadas. Essas são as casas do coisa mesmo, né? Casa. Vamos salvando aqui, que. Então, esse aqui vai ser o carro, mas eu acho que esse carro tá muito grande. Tem que diminuir um pouquinho. Os esquetes eu posso jogar lá pra baixo, pra não me atrapalhar. Eu tô meio chocado com essas plantas aqui. Eu não lembro de ter feito essas plantas. Onde foi que eu usei essas marcas de carro mesmo também? Que eu lembro de ter usado em outro lugar. Tipo assim, eu vou botar umas marquinhas assim, saca? Então vai ficar legal? Nossa, vai ficar muito legal. Agora, eu não lembro onde que foi. Eu tô ficando maluco? Isso aqui eu usei. Ah, eu usei. Foi no. No Jacarandá? Deixa eu ver. Túmulo, túmulo, túmulo. É, Serra Dourada, Serra Dourada, aqui. Foi, ó. Ah, tá explicado. Foi no Jacarandá que às vezes. Que susto. Bom, vou sair mais tarde e volto. Oxi! Nem falou oi, já tá falando tchau, homem. Então, tranquilo. Tá, pelo menos desvendeu o mistério. Tava ficando meio encafifado, meio doido. Tudo bem. Mas assim, eu adorei isso aqui, então eu vou fazer. Futuramente eu vou fazer umas plantinhas assim também, porque ficou muito bonitinho, né? Muito fofo. É, os sketches não vou precisar agora. Isso aqui também é sketch. Só vai aqui tudo na mesma camada. Isso aqui é só as linhas? Que isso? Não tem nada aqui. Gente, tá vendo, ó? Organizem. Organizem a. Porcaria dos seus arquivos, porque você fica igual eu aqui catando coisa. Jesus, que trabalheira. Isso aqui eu vou fazer uma nova camada. E aqui também não vai ter nada, tem. Sketch Pixel. As casas antigas que eu não vou usar agora, né? Casa fundo. Casa antiga também vou enfiar lá embaixo. Desce o XZ. Pronto. O que que eu ia fazer mesmo? Eu não lembro, juro pra vocês que eu não. Ah, o carro. A bulé-bulé das ideias, mano. Do próprio Richarlison. Bom, eu preciso do mini tarinzinho aqui pra eu ter noção do tamanho do carro. É. Tarim é o tamanho de uma rota também, né? É pequeno, mas nem tanto. Então acho que assim, mais ou menos. Né? E eu quero fazer um carro bem caricato, assim. Tem os carros do.
As meninas superpoderosas são muito legais. Aliás, deixa eu ver se eu encontro alguma referência. Meninas superpoderosas. Não, pô, aí tem uns carrão. Eu quero um desenho. No desenho tem um. Aí não vai ter. Enfim, foda-se. Pareceu gorilas, mas não apareceu o que eu queria. Tudo bem. Mas é um carrinho bem caricato. Eu vou tentar fazer uma coisa parecida assim. Assim já é um ótimo começo, inclusive. Ele tá meio torto aqui no desenho, achei isso tão legal, então vou me manter assim. Aqui vai ter a plaqueta, né? A praquetinha. Bonitinho. Eu vou também pegar o sketch antigo. Aqui tá onde? Olha que tá aqui. Ih, caralho, eu dei um Ctrl X. Não deu. Tá, deixa eu fazer o seguinte, não. Ver se consigo recuperar aqui o arquivo. Recuperei, tá. Esse carro aqui tem que ser um carrinho bem vagabundo, né, mano? Um golzinho velho quadrado. Legal. Eu fiz uma coisa assim aí embaixo. Tum, tum, tum. Gostei. Eu nunca fiz um carro em pixel art. Não é uma coisa simples, não. Então ele não tem que ter uma fidelidade assim, incrível, né? Porque mais uma vez é um. É um carro de caricato, né? Caricatura. Acho que eu vou fazer isso de 2-1-2-1. Eu tô gostando. Tá engraçado.
Ah, tá muito bonitinho. Oi, Master. Tem um carro hatch assim, saca? Que bonitinho. Eu acho que tem que ser mais quadrado, né? Acho que vai ficar bem engraçado. Sim, tá ótimo! Adorei. Claro, vai ser só duas portas. Né? Obviamente. E tá condizente com a casa, tá, né? Acho que a roda eu posso até tentar fazer duplicar assim. Deixa eu tirar isso aqui. Tá um pouquinho menor. Todo sentido, né? Aqui. Qual vai ser o carro? Ainda não sei, tava pensando nisso. Eu acho que ele vai ser um azul, assim, bem. Tipo. Já. Como é que eu posso. Como é que eu falo isso? Meio velho, meio descascado, sabe? Não sei, na verdade. Aquela carinha é uma carranca. A carranca é uma coisa que tem muito no Brasil. Quer dizer, eu fiz na última live e as pessoas do Brasil que estavam aqui, ninguém conhecia. Mas existe, eu prometo, não tô inventando. Temos o carro, hein? Temos. Adorei. Ah, ficou muito bonitinho, cara. Ficou muito bonitinho. Ficou muito fofo esse carrinho. Agora deixa eu pegar uma referência, tipo, antiga, um Gol quadrado. Antigo. Só pra ver como é que é, tipo, a frente dele e tal. Aqui, é baseado nesse carro aqui. Deixa eu até pegar as referências aqui de novo. Não, não é essa aqui que eu queria, não. Ah, aqui, referências de Vila. Aliás, isso aqui é o maior arquivo de referência que eu tenho, acho. Fazer um carrinho tipo assim, saca? Ah, essas rodinhas assim vai ser chique demais botar as rodinhas assim. Vai ficar muito engraçado. Hoje tá muito frio, também parece que tá muito escuro. Cara, nem fala, olha o que eu tô aqui com o meu pé, ó. Olha o que eu peguei, Master, pra botar no meu pé. Bolsa de água quente. Durante a live, eu só faço isso de noite, né? Mas hoje eu botei durante a live, porque não tá dando não. Tá complicado, hoje tá bem frio mesmo. Bosta, derrubei aqui coisa. Eu comprei uma bolsa, é ótimo. Minha tia me deu, eu cheguei aqui. Minha tia me deu uma bolsa, né? Eu cheguei no inverno, cheguei em janeiro, Portugal. E aí minha tia me deu uma bolsa, assim, uma bolsa térmica. E eu achei uma besteira, falei, nossa, pra quê, né? Que idiota, só frio. E eu usei sempre. Uso sempre, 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 sempre. É, eu acho que eu posso fazer tipo uma mini luzinha assim de seta. Não sei.
Acho que não, é caricatura, né? Não precisa. Nossa, é ótimo, né? Eu acho uma delícia usar isso. Nossa, é muito bom mesmo. Esse aqui eu posso subir um pouquinho. E aqui tá estranho, né? Acho que assim fica um pouquinho melhor. Vou até fazer um escapamentinho aqui. Não tem, né, nessa referência aqui, mas tá bom. Bom, vamos colorir esse carrinho. Eu queria um azul. Deixa eu ver aqui se eu acho uma referência. Carro azul velho, que eu escrevi desse jeito. Aqui, nossa, achei a referência perfeita. Cadillac. Oxe, essa imagem tá falando que é 1900 e tantos, mas só tá me enganando. Quero ver a imagem inteira. Obrigado. Oxi. Obrigado. Eu queria tipo isso assim, sabe? Ele meio antigão assim. Carrinho é clarinho. Deixa eu ficar bonitinho, né? Enfim, não é. Não precisa ser tão real também, né? Gostou? Show. Começar assim com. Com os detalhes, com a porta, essas coisas. Capô também, né? Branco em cima? Não, vou não. Faço mesmo. Eu não sei que música é essa. Super empolgado, mas eu não sei que música é essa. Mas parece legal. Eu acho que eu vou botar o retrovisor de cor diferente pra ajudar a me orientar aqui. A parte interna aqui é preta, né? Aliás, preto não é legal porque. Porque vai ficar brigando com o pneu. Tem uma faixa aqui da cor do carro, né, embaixo. Acho que eu vou deixar assim. Legal. Vem aqui. Gostei. Bom dia, Lucas. Tá bom. Não tô gostando muito dessa cor, não. Melhor.
Não tô gostando desse carro não, pra falar a verdade, viu, gente? Mas nem muito teclado começou a dar problema já. Caralho, mano. Agora minha câmera também pifou aqui, do nada. Que merda, hein? Aliás, gente, comprei a porra da webcam. Agora é só esperar chegar, né? Enquanto não chega, tem que ficar nessa palhaçada aqui, mano. Olha isso, velho. Qual que é o problema desse negócio, mano? Eu vou dar um socão nesse celular. Como é que isso tirar da porcaria do. Não resolve, olha isso. E aí, mano? BeReal ainda. Vai se fuder esse negócio, mano. Notificação do BeReal. O que que você está fazendo agora? Vai se fuder, mano. O que que eu faço sem câmera, mano? Eu tô olhando diretamente pra câmera no preview, né, mano? Morreu! Morreu! Voltou! Parece que, né? Mano, que porra foi essa? Eu, hein? No preview eu tava assim. Nossa, mano, que bizarro. Eu não mutei, não. Foi na hora que eu balancei o teclado. Olha só, velho. Nossa senhora. Eu balanço o teclado pra pilha se recolocar. E aí, na hora que eu balancei o teclado, eu encostei no microfone e aí o cabinho aqui embaixo saiu aqui, ó. E aí a câmera falou assim: ah, vou entrar nessa palhaçada também. Não quero funcionar também, não. Enfim, o webcam está chegando, tá, gente? Semana que vem já vai ter. Oh, Deus. Íngua, desgrama. Agora tá tudo certo. Qual é o teu mic? É. Ah, esqueci o nome dele. USB. Pera aí. O microfone USB, bonzão, eu gosto dele, viu? É. LCS áudio. LCS. USB LCS. Só esse é o nome, não sei se tem mais coisa não. É isso aí. Bonzão, recomendo. Olha aí, tá travando de novo, véi. Sério. Puta que pariu. Pera aí. Não tem sentido uma coisa dessa não, mano. Comes e bebes? Como assim?
Não tem o menor sentido esse lado fazendo isso, velho. Ah. Nossa, tem dia que eu estresso, viu? Tem dia que eu passo raiva, viu? Foi de base, eu nunca ouvi foi de Comes e Bebes. Nunca ouvi. Gira do Alonso. Ah, botei fé. Vamos colaborar agora? Obrigado. Só quero desenhar meu carrinho, saca, mano? Ô, Jesus. Que dificuldade. É, a luz eu vou fazer ela amarela mesmo, só pra ficar bonitinho. E a plaquinha também. Ah, a plaquinha amarela fica fofo. E esse para-choque pode ser cinza mesmo. Prateadão assim, né? Não, se bem que... Como é pra imitar esse tipo de carro aqui, é mais legal se ele for preto. Se travar de novo, vocês me avisam. Acho que já travou, né? Não, travou não. Tá safe. Quer dizer, parece que tá safe. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Eu não sei se eu vou usar exatamente essas cores aqui, mas por enquanto vou deixar assim. Talvez eu faça até assim. E aí aqui eu faço isso. Tô fazendo testes por enquanto, né? Então. Esse aqui é outra cor, mano? São duas cores aí. É, eu não sei se vocês estão vendo, mas ficou. Sumiu. Eu, hein? Nossa, tá tudo zoado hoje. Olha isso. Eu não sei se. Olha, velho. Puta que pariu. Hoje não é o meu dia. Hoje não está sendo um dia bom. Hoje não está sendo um dia bom. Faz tempo que eu não streamo. Quer dizer, faz uma semana, mas. Aí o PC resolve estar com o demônio dentro dele, velho. Não é possível, mano. Obrigado. Olha isso, não, velho. Eu dou Ctrl Z. Eu mando um Ctrl Z, ele não vai. Tá, primeiro. Chega dessa webcam, velho. Puta que pariu. Não, hoje tá com a macaca mesmo. Hoje não é o dia. Eu não sei se é o PC não, eu acho que é o teclado, velho. Agora é muito estranho, porque é um bug tão bizarro que eu aperto um botão e ele troca sozinho, ó. Eu aperto B de brush, né? Pra pegar brush. Aí ele troca pra brush e depois destroca. Nossa, velho, sério? Que raiva. Vamos lá, né? O teclado dele é muito vagabundo, velho. Pois é, velho, mas ele desaperta sozinho, saca? Eu não entendo isso, não. Eu não entendo, juro. Não entendo qual que é a lógica. Ele simplesmente fala assim, não, não, não vai apertar, não. As rodinhas pequenininhas, isso ia ficar mais legal, né?
não tá com cara de Rhodes. Também não. Teclado emotivo é, mano, independente, velho. Primeiro teclado com inteligência artificial, assim, do mundo inteiro. E ele me odeia, né? A conclusão que ele chegou depois de sei lá quantos testes é. Foda-se. Essa é a conclusão. Sério, de passar raiva às vezes. Mas tá bonitinho o carro. Vou fazer esse. Coisa assim também, ó. Legal. Beleza, acho que isso aqui pode até ser nessa cor. Ficar mais bonitinho. Tipo, dividindo o vidrinho ali, tá vendo? Ficou legal. Tá, agora tá funcionando um pouquinho melhor, graças a Deus. Que bonitinho que tá ficando esse carro. Gostei. Esse vidro aqui de trás, acho que eu vou pintar ele assim completamente. Nossa, ficou estranhão. Melhor. Eu acho que eu vou pintar de novo isso aqui. Clarear um pouquinho mais aqui ainda. E aí eu vou fazer uma outra cor pra fazer a sombra. Mas tá legal, tá legal, tá legal. Vou fazer uma rodinha dessa aqui agora, né? Eu acho que eu não fiz o prateado, mas eu vou fazer aqui. Eu vou usar pra outra coisa também. Que, ah, é pra luz. Não sei se eu vou usar pra luz, na verdade. Tem uma rodinha, né? Uma rodinha assim, um pouquinho mais escura. Não sei se eu vou conseguir fazer isso, reproduzir perfeitamente. Mas a gente tenta, né? É, não, não vai dar não. Tem que ser tipo isso, talvez. Mas é tipo. Cobrir o trem inteiro, saca? Parece música de Undertale, isso, né? Posso fazer tipo um trem aqui no meio, talvez só. É, não ficou tão legal não. Assim ficou mais legal. Mas aí eu vou usar a cor mais escura. Tipo assim. Nossa, assim ficou bem legal, hein? Adorei. Que bonitinho! Já vou começar o sombreamento. É uma outra coisa. Essa cor eu já usei? Não. Eu vou fazer a parte interna do carro. Que acho que fica legal. Então, tipo aqui. Outra janela, né? E a parte de trás. Quando começou a ideia do cambolim? Faz muito tempo. Faz mais tempo que deveria. Foi em 2017. Com mais amigos. Mais com dois amigos meus. Começou em 2017 o cambolim.
Bonitinho, ficou. Mas aí eles saíram do projeto, aí tô só eu agora. Eu vou pegar esse cor de verde aqui pra fazer tipo vidro assim. Fazer tipo 50%. É, não, mas eu comecei a desenvolver, não foi há tanto tempo assim, não. A ideia. Perguntou a ideia, né? A ideia começou em 2017. O desenvolvimento começou agora, 2021, 2020. Agora não, né? Mas enfim. Fazer 2 anos e meio. 2 anos e meio. Mas demora que sou só eu, né? Se fosse uma equipe assim de, sei lá, 4 pessoas, eu já tava. Não, 3 pessoas já tava pronto. Se fosse 2 pessoas, já tava pronto o jogo. Deixa eu pegar aqui o matiz mais ou menos dessa plaquinha. Essa plaquinha é chique demais, não? Que plaquinha chique. Tá muito escuro, eu acho, essa cor. Deixa a cor mesmo, inicial, tá legal. E a luzinha laranjadinha. Carro só com seta, não tem farol não. Mentira, acho que eu vou fazer farol. Tá estranho. Que bonitinho, véi, que ficou. Nossa, adorei esse carro. Cara, eu adorei esse carro. Meu Deus. Agora isso aqui pode ser uma cor diferente. Nossa, gostei muito. Acho que vou deixar preto mesmo. Ah, deixa eu só fazer um teste. Talvez essa cor aqui fique melhor, né? Olha só, acabei de descobrir que tem uma cor falsa ali. É, talvez 50%. Melhor, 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 melhor. E agora o sombreamentinho, pronto, cá. É, eu cheguei a usar esse azul, não sei. Ah, eu tinha feito uma antena no sketch, não tinha? Tem. Ó, tem uma puta antenona. Tem que fazer, pô, tem que fazer.
Gracinha. Bom, acho que eu já posso tirar esse LED aqui, né? Porque eu. Deixa eu ver se a câmera tá funcionando. Bem, na teoria tá, só que ela fica travando. O que vocês preferem? Que fique com minha câmera a 2 FPS ou com a minha carinha de pixel art aí? Tá chovendo muito. Boto velho. Aliás, assim já tá mó legal, né? É, agora isso aqui também precisa ser assim, né? Que mais aqui, talvez, né? É. Embaixo da placa. Isso é legal. Tá muito bom o carro, valeu. Também gostei. E tá pronto. É, esse vidro ele vai ficar com opacidade baixa, tá vendo? Então vai ficar assim. Olha que bonitinha essa casa, mano. Sério, que casinha fofa. E agora eu vou fazer uma Kombi também. E nessa casa aqui vai ter uma Kombi, ó. Vou até pegar isso aqui de baixo. Cadê esse outro carro? Tá aqui. Bom, essa é minha referência principal? Qual que é? Ah, não, esse aqui é o carro que eu desenhei, né? Tá achando que isso aqui é um rabisco? Nossa, gostei muito desse carrinho. Muito mesmo. Bom, então vou pegar uma Kombi aqui. Gente, vou perguntar de novo, hein? Vocês querem que eu ligue a câmera e fique a FPS baixo ou quer que deixe assim? Sem a câmera. Liga com FPS baixo? Então tá bom. Aparentemente tá normal, né? Ah, eu tô doido pra minha webcam chegar logo. Comprei uma da Logitech. Tô bem empolgado pra isso. De verdade. Que eu nunca mais vou ter que ficar com meu celular ligado nesse negócio. Chato pra caramba esse negócio da Irion. Toda hora cai o FPS. Bom, a Kombi, eu vou fazer a Kombi, obviamente, nessa cor aqui. A Kombi é muito bonitinho, né? Deixa eu fechar isso aqui que não vou precisar mais. Começar igual aqui, né? A Kombi.
Eu vou roubar, vou usar a mesma roda, velho, eu acho, que eu usei aqui. Que ficou tão bonitinho. Mas tem que pegar as partes externas da roda também, né? Aqui em Portugal chamamos de pão de forma! Sério? Nossa, eu tô muito feliz com essa informação. Que legal, mano. Caralho, que foda, pão de forma, que bonitinho. O Dani TV, obrigado pelo follow. Bem-vindo. Bem-vindo, não sei. O Dani TV é um Jesus! cambulover. Obrigado pelo sub. Valeu mesmo. Que legal, não tava esperando isso. Obrigadão. Você estreou meu som de Cambo Lover, que ninguém nunca se inscreveu depois que eu mudei o negócio. Obrigadão, viu? Muito obrigado mesmo. Tá, mas aqui eu acho que eu tenho que subir um pouquinho. Cara, não acredito que Kombi chama pão de forma em Portugal. Isso é muito legal. Ah, eu que fico feliz, obrigado pelo follow, pelo sub. Pelo follow também. Tá, deixa eu ficar de olho aqui nessa Kombi. É estranho, né, mano? Que aqui na frente ela dá uma baixada assim e aí fica, vai até a roda. Tipo isso. Enfim, não pode ser tão fiel também a Kombi, porque, né? Não tem os direitos da Volkswagen. Ainda. Eu pensava se um dia eu tiver os direitos da Volkswagen, que doideira. Ou posso fazer uma bem quadradinha, né? Ficar muito fofo. Aí ia ser muito engraçado se fosse assim, um quadradão. Tô acompanhando teu progresso pelo TikTok ou Twitter, não sei. O que é TT? Tô contente de acompanhar streams, deixei aqui aberto. Ah, valeu. É o Lurk sempre te ajuda também. Valeu mesmo. Pô, mano, é difícil desenhar a Kombi, hein? Acabei de descobrir aqui. Ela tem uma diferença? Não, pior que não. Oxi, cadê a Kombi? Acho que ela. Vou fazer um negócio assim, e aí depois uma coisa reta. Assim. Não, se bem que tava melhor antes. Agora tá muito grande, né? Twitter, ah, beleza. Eu imaginei que fosse. Deixa eu ver aqui, eu quero pegar essa parte aqui assim, saca? Pra ver como é que eu vou fazer isso, cara? Como é que é tão difícil desenhar um retângulo? Minha gente. Eu tô odiando isso. Então é o seguinte, vou deixar aberto aqui pra eu ficar olhando o tempo inteiro pra referência. Vocês conseguem ver ainda? Acho que não, né? Não consegue. Se eu fizer isso daqui. Agora dá, né? Eu vou fazer o seguinte: eu vou começar pela luz, igual eu fiz pelo outro. Vamos lá. Né? Que aqui tem a coisinha, a luguinha.
Que tem essa coisa na frente, que é tipo um... Tipo, contorno, assim, essas coisas, né? A logo eu acho que eu não vou fazer, né? Aqui tem uma luzinha, que é inclusive muito charmosa essa luzinha aqui embaixo, nunca tinha reparado. Tá enorme, tá muito grande. Tá, mas tá legal pelo menos. Eu vou aproveitar. Ah, sabe o que eu quero fazer? Eu quero fazer umas rodinhas bem pequenininha nela. Ah, fica muito legal. Fazer umas rodinhas assim, ó. Só o barulho da roda. Piu. Nossa, a rodinha pequenininha na Kombi vai ficar muito engraçado. Vai ficar muito bom. Que bonitinho. Você está convincente. Não, não tá não. Mas antes estava bom. Tipo, a roda já tá pequena aqui, né? Então, não vou mudar muito também. Pra onde for meu carro lindo. Você acha? Eu acho engraçado. Não acho lindo, não. Mas é bonitinho. Ele é charmoso, né? Como é um carro charmoso. Tô gostando assim, mas eu vou mudar um pouquinho. Vou deixar ele um pouquinho menor. Porque eu acho que tá muito grande. Não dei quase nada, né? Mas ok. Tá, agora é hora de fazer o rolê de verdade. A roda é mais alta, né? Tem que levar isso em consideração também. Eu acho que ele tá muito largo. Vou fazer aqui. Pronto, gostei. Ficou bacana. Essa luz eu quero deixar ela bem redondinha. Bonitinho. Tem a placa, né? Essa Kombi aqui tá sem placa. Tô parecendo uma carinha, o bichinho. Parece animado. Que fofo. Não sei onde fica a placa da Kombi. Onde é que fica uma placa na Kombi? É bem embaixo. Nossa, é no coisa lá embaixo. É tipo aqui, ó. Tá com mais cara de cara esquisita ainda. Ah, eu vou fazer aquelas coisas aqui na frente, assim, ó. Que essas Kombi tem. Aliás, deixa eu deletar isso aqui que eu não vou precisar. Tá centralizada essa coisa? Eu não sei. Vou fazer só metade. Não, se bem que não, porque isso aqui fica diferente. Gigibs, tá falando certo? Obrigado pelo follow. Bem-vindo, bem-vindo, não sei.
Nossa, tá muito estranho. O que que tem de estranho? Eu não sei identificar. Por que é tão difícil desenhar uma Kombi, gente? Deixa assim por enquanto, vamos ver o que dá. Ah, eu nem vi como é que é o retrovisor da Kombi. E ela tem uma voltinha aqui, tá vendo? Olha o jeito que é. Engraçado. Então, o vidro dela, ela começa na frente, mas ele vai um pouquinho pro lado, tá vendo? Tá muito igual, você acha? Que bom. Eu não tô achando, não. É, e aqui eu vou fazer essas voltinhas só pra dar um charme. É, aqui tá bom essa coisa aqui. Bom, qual que é a melhor parte disso aqui? Eu não vou fazer o carro inteiro, graças a Deus. Ah, que bonitinho! Vou fazer uns retrovisor aqui, né, mano? Só pra. Ó, pshu. Que gracinha. E tem o desenho da porta, né? Eu vou fazer com cinza já de cara para não estragar o. Para eu não me desorientar muito. A porta vai até lá embaixo. E sobe. É bem maior a porta, né? Então vou deixar até o final. E aqui eu vou fazer a. Coisinha de abrir. E pronto. Temos. Aliás, eu não vou apagar isso não, porque, né? Eu não sou doido. Que gracinha que ficou, mano. Não achei que fosse ficar bonitinho assim. Adorei. Tá. Vou fazer ela amarelinha assim, né? Acho que vai ficar bem bonitinho. Esse vidro, acho que eu vou dar uma baixadinha aqui no final. Assim, tá ótimo. Excelente. Deixa eu pegar outro carro para eu pegar as referências de cores. Porque, tipo, a roda eu quero que seja igual, né? E a luz também. Vou fazer a luz dela tipo assim, ó. Mas talvez só aqui já basta. Não sei. Eu gosto disso aqui, tá vendo? Essas paradinhas aqui. Eu
Eu acho isso legal. Mas eu não sei se vai ficar bom assim. Eu vou fazer igual do carrinho aqui mesmo, tá bom. É um carro que não tá, também não tá na primeiro plano, vai estar tá mais distante e tal. Então assim já tá. Já convence bem. Vai ser de que cor? Dessa aqui. Amarelinho. E o creme, né? Creme e branco. Deixa eu até ver se as como mais novas, elas não têm esses risquinhos assim. Cara, a Kombi é um carro muito legal, né? Nossa, queria uma Kombi. Queria uma Kombi pra mim. Vou fazer aí como é que fala? Aquelas metas de canal, sabe? Compre uma Kombi para o Fábio. Vai ser essa meta. Você tem uma Kombi? Tô chocado. Sério mesmo? Você tem uma Kombi? Bonitinho. Laranja, que legal. Acho que vou usar essa cor aqui atrás. E eu vou fazer uma nova cor. Pra fazer os detalhes aqui. Deixa eu ver se tem uma faixinha. E tem uma roda da frente. Ah, que legal! Que ótimo. Tá, essas faixas já não tem divisão no mundo. Mas eu acho que eu vou fazer o branco. Tipo assim. E aí eu vou fazer o. Essa divisória com uma cor mais escura. Tipo assim. Não sei. Ops, desculpa. Meti um socão no microfone. Que tem essas divisórias aqui, tem uma, né? Aliás, não, é a porta, né? É a porta, então. Pra cá, assim. Show. Aqui pode ficar assim mesmo. E aí tem esse metalzinho que eu vou fazer com essa cor. Ufufo, gostei. Talvez eu possa usar essa cor aqui pra janela e pra cá também. É, fica melhor assim. Gostei. Que bonitinho. Muito bonitinho.
Muito, muito, muito fofo. Tá aí esse carrinho do cambulinho. Ufa. Muito bonitinho. É, essa cor aqui, qual que é, hein? Aliás, talvez eu tenha que... Vidro, né? Os vidros. E a parte do fundo que eu vou fazer preto. Mais uma vez. Aqui vai ter um pouquinho. Pronto, e aqui eu. Se bem que eu ia fazer um. Tipo um retrovisor aqui, só que eu acho que não vai precisar não. É, e aqui eu vou fazer também o. O retrovisorzinho, que bonitinho que ficou! Nossa, muito bonitinho. Agora é só fazer a sombra e tá pronto o carrinho. Aqui eu não lembro quantos por cento tinha deixado, acho que era 30. Menos, né? Não mais. 40? 40. Show. Então, a sombra agora, pra acabar. O carrinho. E aí a gente vai fazer a horta, gente. Vou fazer a horta. Acabei de lembrar de uma história, quando eu tava no meu ensino médio, eu tinha um amigo que era um tanto quanto lerdo. A gente não é amigo mais. Mas na época ele era muito amigo meu. E um professor, eu acho que de história, não lembro, pediu pra gente fazer uma pesquisa. E pesquisar. Como é que fala? Definição de palavras, né? Ah, o que que significa tal palavra? O que significa tal palavra? E uma das palavras era horda, com D. E meu amigo, lerdo que é, ouviu horta. Anotou horta e foi para casa procurar a definição de horta. E a definição que ele achou era plantando e colhendo fruto. Só isso. E aí ele levou pra escola essa definição de horta. E todo mundo fez piada dele. Essa é a história. Ctrl S. Vou até dar aqui, ó. Ctrl S. Tá dado Ctrl S. Obrigado aí por lembrar. Tadinha, eu fiquei com dó dele também. Mas não muito. Ah, eu esqueci de fazer a placa do carro, né, pô? Olha, essa cor tá errada, né?
Pronto, temos a Kombi e temos o outro carro. Kombi não, né? Um pão de forma. Olha que bonitinho ficou. Que já posso botar aqui de volta, né? A Kombi. Acho que eu vou ter que chegar um pouquinho pra cá, né? E baixar ela um pouquinho. Acho que ela tá muito grande ainda. Melhor assim. Então a Kombi e o golzinho quadrado. Que ótimo, que coisa. Ficou muito bonitinho. Isso aqui, eu acho que eu vou diminuir um pouquinho o brilho dessa Kombi, no geral. No entanto. Porque tá muito estourado, eu acho. Cinco. Oxi. O navegador que abriu automaticamente. Meu, hein? Pronto, tá bom. Tá bonitinho. Tá bem bonitinho. Uma combinha. E um carrinho. Nossa, ah, gostei muito disso, de verdade. Com muita cara. Do camulinho. Bom, vou fazer uma pausa rapidão. Dá uma esticada. E eu já volto, beleza? Sai daí não, gente. Agora eu tô de volta. Aguenta, coração. Gente, a Tunísia tá ganhando da França? Meu Deus do céu! Por que que vocês estão assistindo minha live? A Tunísia tá ganhando da França nesse momento? E a Austrália tá ganhando da Dinamarca? Mano, tá tudo errado nessa porra, velho. E. Oh. Hoje tem jogo da Alemanha? É hoje? Ah, não, hoje é o grupo do México. Mas eu acho que o México já rodou, não já? Nossa, desculpa. Então, eu vou até ver no meu monitor pra eu continuar vendo comentários aqui de vocês. Se vocês tiverem algum. Olha, é o seguinte, eu tô muito Copa do Mundo esse ano. Então. Só isso que eu tenho a dizer mesmo. Eu vou ver aqui o que tá rolando na Copa, porque eu tô muito interessado. Tá. Com os resultados de hoje, vamos lá. Terceira rodada. Não, Polônia e Argentina não. Aqui. Tunísia ganhando da França. Que coisa absurda!
E a Austrália ganhando, mano. A Austrália elimina a Dinamarca e passa. Cara, não é possível, meu brother. Não é possível uma coisa dessa. A Dinamarca tem que ganhar pra passar. A Dinamarca ganhando. Nossa, ela ainda tem que. Puta que pariu. Se a Dinamarca ganhar, ela tem que fazer mais saldo que a Tunísia. Velho, eu não acredito nisso, cara. Que grupo doido, mano. Que porra é essa? Nossa, eu vou ficar acompanhando o jogo, certeza aqui, velho. Vou botar no meu segundo monitor aqui. Mano, como assim, cara? A Tunísia tá ganhando da França. Eu nunca vi isso na vida. Tá, deixa eu ver no grupo do México. O México tem que ganhar da Arábia Saudita. E tem que torcer pra Polônia ganhar da Argentina. O que não vai acontecer. Pro México passar. Eu tô torcendo pro México. Eu queria que o México fosse bem. Mas deixa eu, vou até abrir aqui o. Vocês não estão. Vocês estão cagando, né, pra isso. Mas ok. É, eu vou. Abrir aqui. Quero ver o jogo do México. Ou do México, não, da Tunísia. Cara, eu não acredito que a Tunísia tá ganhando, velho. Deixa eu baixar o volume desse trem aqui correndo. Mano, a Tunísia. Como é que pode a Tunísia tá ganhando, velho? Vou até mandar aqui pros meus amigos, mano. Bom, então vamos lá. Vamos continuar trabalhando. Tem mais listinha aqui? Ah, as casas de versão noturna, mas eu posso fazer isso depois. É, eu quero fazer uma hortinha, uns postes e umas plantas. As plantas, na verdade, eu vou só escolher a posição que elas vão ficar. Que eu não vou fazer as plantas. E eu tenho. Ah, sabe o que eu vou começar fazendo? Eu vou começar fazendo um. Esse arquivo aqui. Vou refazer isso daqui pra que a estradinha faça tipo isso aqui, saca? Fique por cima. Não vou fazer isso pra começo de conversa. Vamos lá. Eu acho que eu vou esconder isso aqui, porque eu não vou precisar agora. E os esquetes também. Sketch pixel. Pronto, então vamos lá. Vou fazer uma graminha assim, pá. Acho que eu posso fazer lá tipo um bleed aqui também. Tunísia ganhando a França, cara. Tunísia ganhando a França. Vai entender, né, o futebol. La magia del fútbol. Gente, se minha câmera der ruim, se der algum problema, vocês me avisem, tá? Porque eu não estou vendo meu preview, que eu tô assistindo o jogo, que eu tenho minhas prioridades. Peguei, mano, sai daqui. Vou supermercado agora que eu vi. Já deve ter saído, né? Até logo. Qualquer coisa, se tiver ainda.
Música é legal. Gostei. Gente, a França. E eu, ou, juro pra vocês que eu achei que a França tava assim, pica, né? Vai perder pra Tunísia, mano. Só que eu, ou, tô feliz também que a Tunísia tá ganhando. Então, ó, eu vou deletar essas capinhas aqui já de cara. Vou refazer eles, na verdade, porque vai ficar mais coerente. É, com essa parte aqui eu vou. Fazer isso daqui. Ups. Eu quero salvar o resto das coisas. Tipo, fazer isso daqui. Pronto. Eu vou deletar essas casinhas que elas estão. Vão me atrapalhar muito agora, eu acho. E eu acho que eu vou ter que dar uma baixadinha aqui, né? Pra ter mais espaço pro caminho passar ali e tal. Gostei, sim. O gol da França! O gol da França! Cuidado, tomara, a gente pega. Ai, Deus. Tubarão! Não saiu o gol da França, gente. A França ainda está perdendo. Tô gostando disso aqui não. Deixa eu ver aquela. Achei que ela. Blablabla. Achei que era aquela música. Nossa, é difícil falar isso. Achei que era aquela música do Mario. Não sei se vocês botam fé. A Tunísia tá ganhando da França, cara. Que incrível. Que coisa incrível, perfeita. Chupa, França. Tarim, você me dá uma licencinha aqui?
acho que eu baixei muito essa árvore, né? Melhor assim. Que o Taren vai andar aqui, ó. Aí aqui ele vai dar uma subidinha assim. Gostaria das minhas sonoplastias? Pois é. Preciso que faça efeitos sonoros no meu jogo. Pra vocês terem uma ideia, como é que vai ser o nível? Skin legal. Peraí, quase é um gol da França aqui, é isso mesmo? Nossa, que chutinho de bosta, hein? Ô, saudade do Benzema. Certo, agora eu vou fazer aqui essas cores, né? Bonitinho. Ficou legal pra caralho isso aqui. Foi gol da França? Ah não, tá replay do gol da Tunísia. Que da hora, mano. Pra quem não bota muita fé também, a Tunísia foi colonizada pela França. Aí tá um. Tem um gostinho assim, um gostinho, sabe? Gostinho bom, assim, de satisfação. Ah, ficou legal esse asset. Gostei. Bora, Tunísia, mete um segundão aí. Nossa, que passe horrível. Yes. Me esquece.
Nossa, a França deve estar desesperada. Imagina a reputação da França. Vai pra casa do caralho, como diria a MC Carol. Ah, mas a França podia tanto perder mesmo. Que delicinha que ia ser. Caralho, que drible foda. Caralho! Ah, errou o passe. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ah, olha só. Probabilidade da França ganhar 2%, segundo o Google. Eu gosto dessas estatísticas. Gosto, gosto. Aliás, dá pra ver o gráfico desde o início, né? Cadê? Não tá dando pra ver. Enfim. Eu sei que eu tô só falando disso, gente, mas assim. Eu falei que eu tô viciado. Nossa, quase que a França faz um. Puta merda. Cruzamento na área. Griezmann. Jogou pra trás. Não tem Pogba pra meter a porrada, ou Griezmann? Você tá jogando pra quem? Enquanto isso, meu cambolim. Eu vou fazendo graminhas. E é isso. Ah, aguenta o coração. Nossa, a França não para de atacar, velho. Nossa, que driblinho foda. Meu Deus. Oxe, tá falando que a França chutou 5 vezes no gol. É mentira. Né? Isso é mentira. A França chutou 5 vezes desde que comecei a assistir. Música é legal, hein? Rita. Lá vem ele de novo. Ah, juiz. Foi falta não, juiz. Ô, juizão. Ô, juizão. De acréscimo. Vamos, Tunisião. Falta pra França. Gente, eu só faço futebol, não quero saber de mais nada. Técnico da França com as mãos na cabeça. A França já tá classificada, mas o técnico tá tipo, puta que pariu, não posso perder pra Tunísia, mano. Mbappé nunca chutou uma falta na vida. Errou. Burro. Boi, ruim. Ruim de bola. Treininha, fominha. Aprender com o Richarlison. Ai, Deus. Futebol transforma as pessoas, viu, gente? Nossa, eu fui num bar antigo, mano, num bar mó alternativo, assistir o jogo da Copa, né? Na segunda. Parece um bando de velho. Homem velho. Conversando. Ô, juiz, porra, isso aí até eu faria, não sei o quê. Porra, bom demais. Pessoas viram, muda de personalidade pra assistir jogo. Aliás, Tati, se você estiver assistindo, Tati, que a Tati assiste sem falar nada.
Aquela mesmo, fiquei impressionado. Tanto de gente. O jeito que a galera conversava, mano. Impressionante. Ah, tem aqui ainda. Aliás, aqui eu tenho que botar uma cor sim, cor não aqui, né? Prontinho. Tá feito aqui o asset. Essa coisa aqui eu não sei se eu tô muito satisfeito. Um pé da árvore. Assim tá bom. Vou deixar assim mesmo. Chega. Pronto, então aqui já foi. Deixa eu botar as casinhas de volta. As casas vão ficar, obviamente, atrás dessas coisas, né? E aí, o que eu vou fazer agora? Eu vou fazer um meio termo entre esses dois aqui, essas duas gramas. Vou fazer uma nova grama com um chão de terra entre o meio. Vai ser um PL meio. Como é que eu vou... Nem como é que eu vou fazer essa separação. E eu quero fazer um asset que seja só terra. Pra ficar, tipo, embaixo das casas, assim, saca? Um terrão, assim. Pra ficar embaixo das casas. Vou tentar fazer isso depois. Aguentei. Falta 2 minutos pra acabar o jogo. Tunísia enrolando mais do que tudo, obviamente. Bom, então, vamos lá. Vou pegar esse arquivo aqui. Copiar. E a cor que eu quero que seja metade de metade, assim, então. Tipo assim. Agora a terra eu quero que seja bem, bem terra mesmo. Ah, aqui tem um pedacinho de terra. Vem que assim foi legal. Gostei assim. Vou deixar assim mesmo. Fim de jogo, a Austrália ganhando a Dinamarca, que coisa absurda. Oh. Sai daí, França. Sai daí, filha da puta. Mano, a Austrália ganhando a Dinamarca, velho. Aquele time ruim da Austrália ganhando a Dinamarca. Vai tomar no cu. Acender as luzes aqui, porque, né? Tô na escuridez. Cadê meu chat? Cadê meu chat? Não, velho, a França empatou no último minuto, mano. Vai se fuder, velho. Faltando 10 segundos pra acabar o jogo, mano. Não, não é possível, velho. Mano, anula esse gol, velho. Não, eu não acredito nisso, cara. Nossa, mano. Ah, não, velho. Cara, não é possível isso. E, consequentemente, a Tunísia está desclassificada.
Para de comemorar igual um pinguim, seu grismo desgraçado, seu infeliz francês fudido do caralho. Desculpa, gente. Mas, porra, eu não acredito, velho. Arruma um impedimento aí pra nós, juiz. Tava impedido. Tava impedido. Pera aí que vai anular. Certeza. Oh, meu Deus do céu. Calma. Porque ele não tinha controle da bola, não sei o que, blá. Eu acho que vai anular. Gente, eu tô muito ansioso. Anula o gol, por favor, anula o gol. Nossa, se anular o gol vai ser muito bom. Mas eu acho que o jogo já acabou. Tadinha, torcedora tunisiana chorando, mano. Ô, dó. A África não tem uma alegria, né, velho? Tá revisando? O Griezmann tá com cara de poucos amigos. Eu acho que vai pra interpretação. Faz assim, juiz. Faz. Fez! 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 Nossa, eu vou comemorar mais que no gol do Richarlison, velho. Desculpa, gente, eu não tô trabalhando. Mas assim, tem coisas mais importantes na vida do que fazer a segunda camada do negócio do meu jogo. Tava muito impedido. Agora o lance é... Ai, meu Deus do céu. Pra mim, tava impedido. Eu anularia esse gol. Porque o cara não teve domínio de bola. Ai, juiz, anda logo, demônio. Tá, ele saiu da televisãozinha. Yes! Anulou o gol! Caralho! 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 Chupa, francês! Vai, faz essa comemoraçãozinha de pinguim. Desculpa. Chega. Tá, hora de voltar pro jogo aqui. Nossa, que satisfação! Uma vitóriazinha pra África, mano. Graças a Deus. Nossa, que satisfação que eu tô agora, mano. Ai. Nossa, às vezes a vida é bela. Às vezes a vida é lindíssima. Bom, vamos organizar essas camadas aqui direito. 1-0 pra Tunísia, ó. Fecho, fecho. Foda-se a França. Tá, deixa eu organizar isso aqui direitinho. É, vou botar aqui. Aliás, vou botar aqui mesmo. Cadê as casas? Casas vai pro PL1. Na verdade, as casas vão pro PL meio, né? É, elas vão ficar em cima do chão, exatamente. E as casas do fundo vão pro PL1. Ficar em cima do chão. Então, elas vão lá pra trás, ó. E aí, agora, isso aqui vai ficar por cima, tá vendo? Vai ficar assim na frente. Acaba o jogo, juiz. Acaba o jogo, juiz. Acaba o jogo, juiz. Não aguenta assim, não. E aí, como vocês podem ver, tá bem sutil a diferença entre as duas coisas, ó. Tá vendo? Aqui a grama tá bem sutil. Mas eu tô gostando muito disso, assim. Tá bem legal. Acabou o jogo. Opa, França. A França tá classificada, mano. Não sei porque que eles estão... Ai, tô tite. E eu boto fé que a Tunísia não tá. Deixa eu ver. Mano, a Tunísia ganhar da França.
Vamos ver como é que ficou os grupos. É, a Trisa nem passou. Ah, não, passou sim. Não, a Austrália ganhou, então a Trisa não passou. Que pena. Que pênis, que pênis. Passou França e Austrália, mesmo assim. Mas ganhar da França, que gostinho bom, hein? Que gostinho bom. Que momento satisfatório aí pro mundo. Deixa eu deletar isso aqui por enquanto. Queria botar isso aqui bem no centro do coisa. Será que tem como fazer isso? Vai ficar muito bonitinho esse cenário aqui, velho. É, nesse caso, esse cenário aqui eu tenho que ficar bem atento de como ele vai ser. Cenário não, esse camada. Né? Pra ficar bem retinho, assim, por exemplo, pra essa casa não ficar, por exemplo, assim, sabe? Mas do jeito que tá. Esse carrinho ficou. Este carrinho ficou a coisa mais fofa do Brasil. Ah, esse banco aqui, ele não tá na camada certa, né? Ele vai ficar pro plebo. Bem aqui mesmo. Um pontinho de ônibus pra. Desculpa. E aqui assim, desse jeito. Acabou meu café? Acabou. Triste. Acabou meu café, hein? Bom, assim eu tô achando bem legal do jeito que tá. Nessa altura mesmo, assim. E aí fica ali atrás a outra camada, tá vendo? Que bonitinho. Que bonitinho. Adorei. Na outra camada, eu tenho que ficar esperto com algumas coisas, né? Por que que essa casa tá atrás da coisa? Ah, entendi. Ué. E aqui já tá no lugar certo, né? Mas eu posso subir um pouquinho assim, do jeito que eu tava fazendo. Agora todas as casas estão meio erradas, né? Porque elas estão sem a iluminaçãozinha certa. Aqui não vai precisar. Tudo bem. Então pronto, olha só. Vai ficar assim os cenários. Ainda tá sem os postes, sem as árvores, né? Mas, enfim. Já tá bem encaminhado. Do jeito que tá. Tá muito legal. Essa carranca aqui, mano, deu um charme, né? Um charminho. Poderoso. E essas casinhas de barro e tal. Tá vendo isso aqui, ó? Do jeito que ficou aqui, ficou meio que por acaso, né? Não foi planejado. Mas eu quero fazer isso aqui. Eu quero fazer um barrinho na porta das casas. Mas considerando que as camadas não vão mudar muito. Eu vou, hein? Tem que deixar bem definido onde é que vão ficar cada coisa.
Que é real que eu acho que dá pra deixar mais condensado, saca? Você mexe. Não só acho que dá, como eu vou fazer isso. Acho que vai ficar mais legal. E as casas do fundo vão ficar quase que. Quase que. Escondidas assim, será que elas vão aparecer bem pouco? Gostei, sim. Aqui vai caber um coqueirinho bem legal. Essa casa tá meio esquisita, mas ok. Talvez eu simplesmente delete essa casa completamente, sei. Hoje eu vou fazer um post mostrando essas casinhas, que elas estão muito fofas. Será que essa casa fica melhor aqui? E essa aqui, acho que fica, né? Gostei, essa casa virada pra lá, assim, um pouco contra-intuitivo, gostei. Eu sei mesmo. Nossa, mano, a Austrália fudeu os planos da Tunísia, velho. Puta que pariu, viu? Não tava valendo nada. É, não, mentira, se a Dinamarca ganhasse, a Tunísia passava. Caralho, que vergonha da Dinamarca, hein? Ficar em último nesse grupo, mano. Com um pontinho só. Gente, eu só penso em futebol. Eu só penso em futebol. Se deixar, eu vou falar de futebol o dia inteiro aqui. Bom, então temos aqui, né, o layout. Geral. É, desse lado aqui vai ficar bem maior mesmo. Mas aqui eu acho que vou cortar bem cedo. Assim. Ficou muito legal esse cenário. Muito legal mesmo. Deixa eu deletar essas montanhas aqui do fundo, que elas não. Não estão me ajudando em nada agora. E aí eu vou fazer aqueles assets que eu falei pra vocês de barro. Vou até fazer aqui, ó. Barro. São essas duas cores aqui, né? E aí eu vou fazer o seguinte, ó. Fazer assim, ó. Simples assim.
Então eu vou fazer uns assets tipo esse aqui, e eu vou ficar reutilizando eles. Posso, inclusive, refletir para poder usar eles do outro lado, se não ficar muito coerente. Né? Então, ó, pei. Tá vendo? Desse jeito. Então, eu falei que dá para repetir, vou fazer isso aqui, saca? Só que, claro, eu vou fazer umas três versões diferentes, né, pra... Vou até salvar isso aqui. Porque, além desse barro, também tem isso aqui, né, as marcas de roda que eu vou espalhar, que eu vou usar como asset. Pode até ser meio estranho, assim, mas, tipo... Ah, aqui eu acho que eu já vou fazer um asset... Tipo, marca de roda também. Game Master! Você perdeu o jogo da França. Você não liga pra futebol, né, Master? Pronto, acho que eu vou fazer só esses três assets mesmo. E aí eu vou espalhando por aí. Tipo assim, saca? Uma falsa não vai ficar legal. Então, aqui é o barro 1, barro 2. E barro 3. É cópia, né? Mas vou até copiar só pra ficar com o nome certinho. Não gosto muito, né? Entendo, entendo. Mas eu tô muito empolgado com essa Copa, então. Eu fiquei assistindo o jogo aqui. Quase não fiz nada. Olha só que bonitinho que ficou. É, eu vou usar os dois aqui. Aliás, o negócio que eu falei que dá pra refletir. Tá vendo? Vou usar o barro 2 assim, só que refletido. Vou fazer o seguinte. Deixa eu esconder o playable por enquanto. Ele está me atrapalhando. Olha que legal que ficou. Ficou muito legal. É, isso aqui. Talvez eu faça só no início aqui. Tipo, só na entrada. Assim, nossa, que legal que ficou isso. Puta merda, ficou muito legal. É, aqui tem um dois, né? Um. Nossa, olha isso.
Alface não fica muito legal. Putz, fica muito legal. E aqui nessa casinha, acho que vou botar só dois. Bem piquitico aqui. Olha que legal que fica isso, cara. Fica muito legal, mano. Tacar um barrão na porta da casa da pessoa. Perfeito. E aqui eu vou botar o 2. Será que precisa, né? Acho que aqui fica legal. Olha só. Que da hora. Esse aqui. É, eu fiz esse aqui pro carro mesmo. Ah, que esse aqui tá invertido. Deixa eu ver se assim fica melhor. Não. Tá ótimo. Não, sim, o jeito tava melhor também. E pronto, tá feito os barros. Que da hora que ficou. Três assetzinhos assim, ó. Pronto. Também tô amando esse cenário. Nossa, tô amando. Tá muito bonito. Agora. Árvores. Aqui eu sei que eu quero botar um coqueiro. Eu vou fazer um sketch bem grosseiro por enquanto. Bem que aqui ia ficar muito legal uma árvore zona assim, né? Tipo, a Kombi debaixo de uma árvore zona. Eu vou deixar assim. Acho que eu vou botar um coqueiro atrás dessa casa aqui, assim. E aqui vai ter um galinheiro, né? Aliás, eu tinha esquecido do galinheiro. Mas não precisa ser enorme, né? O galinheiro não precisa ser gigante. Posso baixar aqui um pouquinho. Posso baixar esse aqui um pouquinho também. Então, pode ficar assim. Aqui também ficava bem legal, uma árvore bem no meio, assim, né? Árvore grande, dá pra ver o fundo. Coisinha assim, pá. Aqui vai ter horta ali no fundo, né? Então, aqui com alguns detalhes, né? Aqui também pode ter algum detalhe, ó. E todas as árvores que eu vou usar aqui, eu acho que vão ser reaproveitadas. Aqui eu vou botar uma árvore só no limite, mas isso é uma coisa que eu vou fazer só na ending mesmo. Aqui pode ter um capim bem grande. Talvez aqui assim também. Ó. Aliás, eu queria fazer essa coisa aqui como se fosse uma rua. Talvez eu vou fazer ainda. Vai ficar legal. Isso aqui eu acho que não precisa ser tão grande, não. Vou fazer uns capim pra cá, assim. Vai ficar muito estranha. Mas enfim, é só um placeholder, então esquece. Aqui eu também vou botar uma árvore grande. Ali atrás também vai ter horta, né? É, aqui não pode ter muita coisa, mas aqui pode ter um capim e um coisa, talvez uma flor. Capim. Mato. E outra árvore aqui. Essa árvore menor. E aqui também coisas pro limite. Pode ser um coqueiro. Pode ser muita coisa, na verdade. Acho que vou fazer uma coisa bem grande. Que é como se fosse, né, o limite da fase. Ctrl S. Deu Ctrl S. Agora que eu vi, desculpa. Pera aí. Quê?
Fiz num... Parece que eu fiz na camada errada. Oh, Deus. Aqui pode ter uma plantinha. Aqui também, talvez, ó. Aqui na frente, assim. Uma flor. Ah, uma flor aqui vai ficar bonito. Bom, e aqui? Aqui é muita coisa, né? Aqui tem que botar muita coisa. Então... Mas eu não vou me... Vou ligar pra isso agora. Tá. Desse lado de cá vai ter o galinheiro, né? Igual eu falei. E também no playable eu vou fazer uma outra camada com árvores, com detalhes, né? Que eu quero fazer igual eu tinha feito antes, sem querer, né? Porque tá com essas plantas aqui, olha o tanto fica bonito, tá vendo? Talvez não encher desse tanto assim, né? Mas eu vou colocar algumas assim, certeza. E eu vou fazer também essas marcas de carro também vou encher pra todo lado. Então, vamos lá. Ah, uma coisa que eu quero fazer, que bom que eu lembrei. Quero botar pedras espalhadas pelo mapa também. Então aqui eu acho que eu posso colocar uma pedra grande. Tipo assim, uma pedrona assim. Gostaram do barulho da pedra? Obrigado. Aqui uma pedra, talvez um capimzinho assim atrás. Que não vai dar pra ver direito, mas ok. Aqui pode ter uma pedrinha dentro do galinheiro. Aqui no centro da cidade pode ter uma pedra. Pedrona assim, ok. Pedra. Pedra! Ali atrás. Aqui atrás, na verdade, pode ter um capim. Mais legal. Aqui cabe uma pedra perfeitamente. Pedra perfeitamente. Aqui também pode ter uma pedrona. Não sei se eu vou fazer essas pedras, se eu vou aproveitar as pedras, mas vai ter pedras. Muito que bem. Então agora vamos para os detalhes aqui do playable. Deixa eu só dar uma olhada nas plantinhas, que ficou muito bonitinho, né? Aqui eu acho... Ah, tem esses capim também, eu não posso esquecer disso, hein? Aqui eu vou fazer bem fiel ao jeito que tava ali, porque eu achei muito legal. E um coisinho desse. É, também tem os capins, né? Aqui eu vou botar uma flor. É, não vai ficar em cima da carranca desse jeito. Só, é só uma ilusão, porque... Na verdade... Na verdade vai ter o paralax aqui, né? Então isso aqui não vai ser tão correspondente assim. Na verdade a maioria das coisas aqui eu vou ter que botar mais é na engine mesmo. Porque essa distância aqui, de uma coisa pra outra, não vai ser real, saca? Um capinzinho. É, aqui eu vou tacar uma pedrona. Tem um arbusto aqui, tá bom. Nessa parte não vai ter muita árvore nem nada, porque senão vai esconder a vila inteira, né? Eu não quero que isso aconteça. Aqui eu vou botar uma puta de uma pedrona. Eu vou aproveitar. Capimzinho. Aliás, pode ser capim comum. Toda hora eu esqueço das flores. Então vou botar uma flor aqui. Aqui eu vou copiar quase igual. Tá tão bonito.
Ai, tá vendo? Esqueci de novo dessa porcaria dessa coisa. Isso aqui. Botar aqui. Botar aqui. Ah, aqui eu vou deixar assim. Beleza, eu não quero que fique idêntico também, porque, né? Mas aí eu vou botar uma flor desse lado de cá. Fazer naquela de dois. Eu vou deixar assim mesmo. Capins em comum. E aí eu posso botar um arbusto pra cá. Fazer sketch assim é engraçado, né, mano? Um negócio estranho, mas é bom. Aqui, eu vou tacar uma pedrinha aqui. O tarinzinho tá ali firme e forte, ó. Nossa, mas vai ficar bonito esse cenário, hein? Puta que pariu! Aqui, eu vou botar uma outra flor. Aqui eu sei que já tem uma, mas eu quero botar outra. Vou botar do lado de cá. Aqui tudo fica mais ou menos aqui. Aliás, eu não posso botar uma pedra na frente da Kombi, né? Viajo aí. Vou botar essa pedra pra cá, então. Ali eu vou botar só uma flor mesmo. Capinzinho assim. E uma flor. Aqui cabe muita coisa, né? Aqui eu acho que dá pra fazer um puta capinzão. Uma flor aqui também. Aliás, eu acho que isso aqui vai ficar muito bonito. Ah, talvez um arbustinho. Arbustinho Carrara? Não sei. Acho que cabe um arbusto aqui. E aqui outro. E pronto, tá bom. Sim, tá bom. Ah, aqui tá faltando alguma coisa, né? Deixa eu botar uma flor aqui também. Fica tão bonito esse cenário, gente. Nossa, esse cenário vai ficar muito. Vai ficar assim. Vai ser a expressão da brasilidade que existe dentro de mim. Vai ser esse cenário aqui, cara. Já tô com orgulho dele, assim, tão grande. Nossa, tão bonito. João, termo? Pra dar uma descansada? Vamos ver, vou. Gosta, vou começar com gosta. Sempre gosto de pegar uma. Porra, eu gosto de pegar uma palavra do chat. Tá, tem G e E, O e S. Rasgo. Pode ser rasgo? Não, não pode ser rasgo, porque o S não tá no meio. Sargo. Asga. Difícil, hein? Fisga.
Sá. Vamos começar com Sá. Sago. Ou ão, terminar com ão. Gão. Sagão. Pode ser com ão, né? Com zão não vai ser. Zãos. Grãos. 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 Ah, não começa com G, Fábio. Ô, jumento. Tá. Ah, mas foi o A, né? Tá o A. Porra. Eu não sei onde esse G vai estar, não, mano. Águos. Águos. A palavra existe? Não. Magos. Pagos, lagos, bagos. Nossa, pode ser muita coisa. Então eu vou usar essa primeira letra, vou fazer uma palavra. Pode ser pagos, pode ser lagos, pode ser bagos, pode ser nagos, fagos, jagos. Iagos. Iagos. Tá, lagos, pagos ou bagos, né? Então, P, L e B. Blá, bli. Blepa. Plebe. É com L. Lagos. Show, bacana. Então, vamos de dueto. Volta. Volta lá, volta lá. Ok, que bosta, hein? Lapso. Lapso é com S. Eu não sei como escrever lapso, é assim? É. Olha só. E achamos um S ali, hein? Desculpa. Limão. Não é limão, lição. Aprendi uma lição, hein, gente. Lição, li... Lirão? Li... É lição, né? Só pode ser lição. Vamos de lição? Oh. Tá. Agora essa aqui. Li... Não. Tem nada a ver com li. Tem um A no meio e termina em S-O. Ou pode ser lá no início também, né? Tipo, a... Exo. Uso. A... Agu... Agu... Não. Dida. Acho que vai ser no meio. Azo. Não faz muito sentido, né? Acho que vai começar... Vamos começar com A.
Ah. Acaso, mas não tem ser. O acaso vai me proteger. Ah, quá, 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 quá. Eu sempre esqueço do quê, então vou me policiar isso. Quase. Pode ser com SS também, né? Mas o que que vai começar com A? E TSS? Aécio. Aécio. Aosso. A. Aço. Não é aço. Graso. Uso, se for aguso, anuso, abuso. Abuso, que legal. Foi. Pô, às vezes eu jogo bem esse jogo, viu? Não é por nada, não. Quarteto, quarteto, quarteto. Lindo. Vou começar com lindo. Ó. Caldo. Caldo é uma boinha ali pra terceira. Não é caldo, hein? Fudeu. Se bem que não. Matamos algumas letrinhas, tá bom. Nossa, na segunda palavra ali tá foda, hein? Mas é foda que a Tunísia jogando contra a França. Aldo. Eldo. Reuteuteldo. Celdo. Udo. Moldo. Nossa, se for moldo, velho. Se for moldo, eu vou processar esse site. Boldo. Pode ser boldo também, mano. Vou deixar essa palavra pra lá, hein? Foda-se essa palavra. Eu vou pegar a primeira e eu vou gastar o maior número de letras que eu conseguir. Retro. Não, retro tem dois R's. Bueno. Bueno é em outra língua. Véi, não é possível. Meu monitor deu problema, mano. Meu cabo é novo. Comprei um cabo agora, mano. Ele tá piscando, velho. Anem, não é possível, cara. Não é possível. Tá, eu levantei para piscar. Tem alguma coisa contra mim, cara? Tem alguma coisa contra mim? Muro é muro, não. Euro. Ah, tipo, meuro. Veuro, zeuro, meu, beuro, meuro, peuro. Não. Nada funciona. Peu. Essa palavra existe? Não. Tem alguma coisa assim, tem. Peu. Peito. A pleito. Por bueno, será que não dá pra um espanholzinho aí só pra ajudar, não? Vamos de prego. Caralho, hein? Meu Deus do céu! Tá complicado? Tá, pelo menos a gente sabe que na primeira palavra só tem O ou U, talvez. E na terceira também.
Nossa, mano, tá difícil. Acho que essa eu não vou conseguir, não, hein? Furto. Pode ser furto. Tá, tem um T ali também, ó. Todo. Todo. Que bom que eu não tentei boldo. Nem moldo. Tá, tenho quatro chances pra adivinhar três palavras, sendo que eu tô completamente fora de qualquer possibilidade de acontecer, eu acho. O S eu já usei? Não usei S ainda, hein? Erro bobo meu aí, hein? Tá, vamos ver essa última palavra aqui. Tem O, tem E, tem R, tem D. Não é Dre, que né? Não pode. Dores. Não pode ser dores porque não tem O na segunda. Nem R no meio. Redor? Nossa, se for redor, hein? E pode ser redor. Acho que vai ser redor. Tá. Ok. Tranquilo. Tamo indo bem. Tamo indo bem. Quer dizer, mais ou menos. A gente sabe que tem dois R's nessas duas palavras. Então, isso ajuda. What the f... Que porra é essa palavra que termina com O? E tem um R aqui? Ruhu? Não, ruhu não é. Rubro, rubro. Nossa, que palavra legal. Rubro. Que bonito. E agora aqui. Har. Começa com har. Haras. Achei meio broxante o final aqui. Mas ok, ganhando. Bora trabalhar, carai de asa. Nossa, esse cenário vai ficar muito bonito. Vai se fuder. Esse cenário vai ficar lindo demais. Demais, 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 demais. Então, agora vamos fazer mais. Falta os postes. Ah, o poste eu podia fazer aqui também, assim, né? Claro, aqui já tem um poste, né? Como vocês falam poste? Poste. Poste. Eu falo poste. Poste. I'm confusion. Postes. Quanto tempo de live, hein? 2h40. Ou mais uma horinha, acho. Ah, se bem que aqui não sei se faz muito sentido ter um poste. Sabe, os postes eu vou deixar pra depois. Essa cena de noite vai ficar extraordinária. Muito bonito. Bom, além dos postes, vou fazer então as plantações, né? Então aqui, ó. Vou até fazer um negócio meio extraordinário aqui. Extraordinário, não no sentido de incrível. Aqui vai ter o galinheiro, né? Galinheiro. Aqui pode ter plantação. Aqui eu vou deixar vazio. Aqui pode ter uma plantação zona. E aqui pode ter uma plantação zona também. Acho que tá melhor isso aqui vir mais pra cá ainda, assim. Então é isso. Vou fazer plantações aqui, aqui, aqui. Aqui, aqui, aqui.
No centro da cidade. Deixa eu ver o que eu tinha feito aqui de milho, tomate, mandioca, alface, cenoura e bananeira. Eu vou fazer umas mandiocas no centro. E eu posso assim duplicar também, sabe? Não precisa ser exclusivamente um lugar só, fazer tipo só milho só em um lugar. Milho, pô, milho é milho, né, mano? Milho. Milho é uma coisa que se tem de monte. Mas eu vou começar aqui com milho. Então, vamos lá. Mais referências. Milharal. That's a nice cornfield. Você já viu esse vídeo? Você já viu esse vídeo? Muito bom. Olha só. Tem o tio aqui, ó. Sim que é bom, ó. Isso aqui é foto de qualidade. Olha só. Foto de grandíssima qualidade. Um tio orgulhoso do mineral. Que bonito. Que bonito. Bom, qual que é a ideia? A ideia é fazer dois assets e ir duplicando. Vamos começar com milho então, né? O que que eu vou comer, hein? Tô com fome já. O milho, ele é meio amareladinho, não é? Vou voltar lá para as referências. Não, pior que não. É um verde bem forte. Então eu vou usar a cor de árvore verde. Eu falei amarelado, tô falando mais da folha mesmo, tá, gente? Pelo amor de Deus. Opa! E aí, Master? Onde é que vai estar isso? Então eu vou usar essas cores aqui para fazer o milharão. Na verdade, tô pensando aqui. Tô pensando em fazer a parte de baixo do milho de uma cor diferente. Tá vendo que ele cabe meio amarelo? Então eu vou pegar outro asset aqui pra eu fazer isso. Acho que eu vou pegar. Será que isso aqui funciona? Por que que ele faz isso? É por quê? Acho que essa cor vai ficar legal. Ou até essa mesmo. Vamos lá, fazer um milho. Pegar um único pé de milho. É pé de milho que fala? É, né? É um bambuzinho, né? Então, vou fazer retão. Essa casa aqui eu peguei ela só pra eu ter noção do tamanho mais ou menos que vai ficar. Mas eu imagino que seja. O que é isso aqui? Eu nem lembro por que eu fiz isso. Ah, é tipo umas madeiras, né? Tipo uns sacos. Até aqui, assim. No máximo. Vou fazer um milharalzinho assim. Vai ficar mais fofo. Podia fazer um tanque, aquele cubo de água que os Componios usam. Que? Não sei do que você está falando. Componios? Componios é camponeses, quer dizer? Tá, vou ver, peraí. Tá bonitinho, mas tá meio caricato demais, eu acho.
Camponios? O que que são camponios, Master? Ah, sim. Ah, mas isso não é uma coisa Brasil, né? Tipo uma fonte, né? É, isso não tem no Brasil, não. Como cambolinha é a representação das coisas do Brasil, então não vou botar isso, não. Mas é bonito. Tem não. Eu nunca vi. Pronto, esse aqui vai ser um milho. Eu vou fazer três. Na verdade, eu vou fazer dois e vou fazer um de fundo, assim. E vou replicar, né? Vou fazer três, vou fazer três. Fica mais legal com três. Vai dar um trabalhão. Eu sei. Pequenininho. Bonitinho que ficou. Deixar assim, né? Bonitinho. Pronto. Eu vou fazer mais um. Tô jogando enquanto vejo a live, mas vou fazer mais umzinho. Faz um zoom zoom pra mim, né? Eu diria os novos baianos. Essa música, mano. Música é essa. Pronto. Ixi. Deixa eu pegar aqui de novo esse coisa. Nossa, ficou muito bonitinho esse coisa. Vem chamar. E aí eu vou fazer o seguinte. Milho. Vou fazer uma outra camada mais atrás, que vai ser um pouquinho mais baixa. E nela eu vou botar só essa cor aqui. Talvez, aliás, eu vou ter que até mudar.
Não sei, vamos ver. Nossa, você ficou bonitinho. Mas não condiz muito. Então, vou pegar isso aqui e vou fazer uma nova cor. Vai ficar mais escuro ainda. Talvez não precise. Vamos ver, vamos ver. Deixa eu fazer um teste. Porque a ideia é pegar isso daqui. Vou fazer uma segunda. Pegar isso daqui e fazer isso aqui, quer ver? É, não. Já tem que ser mais escuro mesmo. E mesmo que fosse só assim, já fica gritante, as coisas ficam brigando, né? Então, mais escurinho um pouquinho. Agora que eu vi que tá tudo em alturas diferentes, não pode. Ô, bosta, esqueci de novo de mudar isso aqui. Tá muito estranho. Porque, tipo assim, eu acho que dá para entender que é uma plantação. Porém, não dá para ver, né, as coisas direito. É o seguinte, deixa eu fazer isso no contexto do cenário, né? Além de tudo isso aqui, ainda teria uma coisa dessa aqui por cima, deixando ele mais azulado. Ah, acho que dá assim. Sei. Uma coisa que eu posso fazer, justamente nesse aqui, deixa eu fazer o seguinte. Não sei.
Acho que fica legal assim. Ah, fica legal, pô, não fica? Não sei. Ah, eu não sei, eu não sei. Não, não tá muito definido. Gente, eu vou fazer uma pausa porque eu preciso fazer xixi, tá? Eu já volto pra consertar essa cagada aqui. Voltei. Vamos lá. É, eu urinando, eu tive um insight de como eu vou resolver isso aqui. Por que eu falo as coisas às vezes, né? Não tem necessidade. Mas ok, vamos lá. É, deixa eu deletar isso aqui. Esconder isso aqui, esconder isso aqui. Esse aqui eu vou deixar desse jeito. Aliás, não, né? Esse aqui já tá outra cor. Então. E aqui eu vou fazer a cor mais clara, igual eu tinha feito antes. Mesmo que não tivesse dado muito certo. Eu acho que vai colaborar para essa ideia. Pronto, acho que assim funciona. Meu Deus, será que eu preciso deixar mais claro ainda? Pode ser. Que música legal, hein?
Não sei o que fazer. Sim, tá legal. Acho que é isso aqui, né? Tá bom assim. Acho que tá legal, vou deixar assim. Vou deixar assim. Complicado, né? Complicado isso aqui, velho. Então tá, mil foi. Próximo. Tomate. Vou fazer tudo aqui nesse canto, na verdade. Vamos por enquanto, assim. Ok, de novo, igual eu falei pra vocês. Ah, tá faltando ali. Aí eu vou passar aqui. Pô, pronto, tem milho aqui agora também. Saca? Que legal que foi, inclusive. Falta o galinheiro, agora que eu lembrei que tem um galinheiro, né? Então, mandioca. Vamos lá fazer mandioca. O pé de mandioca, eu sei que ele é compridão. Tem a casca branca. E tem a folha parecendo de maconha. Eu sei porque eu tenho uma tatuada na minha perna. O que eu vou fazer nessa vibe aqui, assim, ó. Nesta vibe. O de mandioca eu vou fazer só dois pés diferentes, porque... Assim... Tipo, não sou obrigado. Não sei se existe a palavra obrigado. Assim, em espanhol, mas foda-se. Vamos lá. Vou pegar esse aqui como cor da madeira. De novo, não é uma coisa tão. Tão. É importante essas cores. Agora, o pé de mandioca, a folha dela é mais amarelada, né? Pior que também não é, não. Eu vou fazer verde também. E o pé de mandioca eu vou fazer ele mais. Que ele tem uma. Aquelas folhas em formato de estrela, assim, saca? Parece uma folha de maconha. Eu posso falar essa palavra na Twitch? Eu não sei. É, mas enfim. Acho que posso. Veja as lives do German, ele fala muito sobre isso. Sobre drogas. Se não pudesse, o German já não estaria mais nessa plataforma. Não é verdade? Você conhece o German? Falar nisso.
Gostei. Tá, vou fazer um segundo pé. Fica um pouquinho maior. Bonitinho. Que musiquinha boa. Nossa, que musiquinha agradável, mano. Putz. Temos as duas mandioquinhas. E aí eu vou fazer a mesma coisa pro fundo lá, igual eu fiz aqui. No caso, no fundo não tem tanta importância. Que ele vai aparecer bem menos. Ops. Preciso esculachar também, né? Vamos esculachar! E eu vou fazer um outro modelo. Aliás, aqui eu posso fazer isso aqui, replicar. Aliás, deixa eu fazer isso aqui bonitinho, né? Tá muito horroroso. Tadinha. Mas é verdade. Pouquinho melhor, né? Não tá incrível não, mas... E, é claro, a última camada, que eu vou fazer só uma. Essa aqui também já é demais, se fizer mais de uma. Que eu vou usar essa cor aqui que eu usei nessa... Que é mais escura ainda, né? Exatamente. E aqui eu vou deixar só em cima umas coisas assim mais definidas, que é onde vai aparecer, né? O resto eu não vou nem fazer. Então, agora, montar. Vou aplicar isso aqui tudo. Você já vai entender por que que eu não vou aplicar aqui. Vou deixar eles plantados assim um pouco, de passar diferente.
E aí essas aqui da frente também, né? E por último, fazer aquela camada lá atrás. E agora é só replicar. Tá muito estranho. Vou fazer isso aqui para ver se melhora. Não melhorou. O que eu faço? Não mesmo. Tem mais cara de mandioca assim. Assim ficou mais legal. Pronto, meio melhor. Não tá ainda perfeito, não, mas tá melhor. Não tá legal, não. Que mudar nessas coisas então. Será que se eu fizer só essas assim? Posso fazer umas separadinhas assim, né? E fundo diferente. Fica tão cheio, né? De uma vez. Posso tentar expandir um pouco os galhos, talvez.
tipo assim, não vai ser tão fiel, né, aos pés de mandioca. Mas quem sabe melhora. Que melhor. Vamos ver. Teste, mais teste. Carai, de aço, fiz na camada errada. Não achei que fosse tão difícil isso. Tenta melhor. Sem dúvida. Gostei. Vou deixar assim mesmo. Esse mineral ficou muito massa. Gente, eu acho que eu vou encerrar a live. Tô cansado, tô com fome, vou comer alguma coisa. Deixa eu ver aqui o que mais falta. Vou fazer cenourinha. Horta de cenoura. Tem uma coisa que eu tô esquecendo, né? Tem que ser na terra, né?
fazer tipo assim. Vou pegar essa cor aqui pra fazer cenoura. Só um assim já basta. E uma árvore amareladinha. Pode ser assim mesmo. Lembrar que isso aqui é uma coisa que não é tão crucial assim, né? Cenário fundo do fundo do fundo do cenário, mano. Se não ficar bom, mano, tá tranquilo. Ninguém vai morrer, não. Nem ficou rápido. Ficou pronto rápido. Ah, que bonitinho. Olha, isso aqui pode ir até pro meio termo aqui, ó. Cacete, agulha. Não sei, na verdade. Ah, vai ficar bonitinho, né? É, na verdade eu gosto. Vou botar aqui, sei lá, 10%. Eu acho bonitinho. Eu gosto. Bom, enfim, eu vou terminar isso na próxima live. Porque lá, quem sabe lá atrás eu posso fazer só essas plantações maiores, tipo milho e tal. Vou fazer uma plantaçãozinha bem bonitinha aqui, hein? Eu não sei, essas cores aí não sei se elas combinam muito. Eu acho que teria que ser um pouquinho maior também. Vamos ver. Na próxima live a gente vê que hoje chega. Nesse cenário, na live que vem eu já vou ter exportado tudo e já vou começar a montar na Unity também. E aí vou deixar a horta pro final. Muito que bem, eu vejo vocês segunda-feira. Aliás, segunda-feira tem jogo? Deixa eu até dar uma olhada aqui, que talvez segunda-feira eu nem faça live não. Se tiver jogo, não vou fazer.
É, Brasil no grupo G, né? Isso, G. Vamos ver. Primeiro do grupo G. Joga aqui G. Segunda. Ou seja, não terá live. Acabou, minha câmera morreu. Então é hora de terminar essa live, entendeu? Chega! Então, eu vejo vocês quarta-feira, porque segunda vai ter jogo do Breteu. Um beijo pra vocês. Até lá, gente.